Inês Gomes Monra ha causado muita ternura entre seus seguidores ao compartilhar em redes sociais uma fotografia de Surija Maria com os olhos abertos, pois, aunque já havia mostrado seu rosto, la pequena não havia encenado. Seus preciosos ojitos, primeira foto de Maria com olho aberto para todos ustedes. Por supuesto, la tierna mirada de Maria derretió a los seguidores de Inés, quienes no se han cansado de mandar-lhe felicitaciones y comentarios muy lindos para ela y su nina, Azorquite, que hermosa Dios la bendiga y la proteja, sus ojos belísimos. Muitas bendições para ela que seja uma nina de bien Adriana underscore Ramirez underscore Ochoa. Admiro tu amor a la maternidad, no rei mucho de exodiac e hermosa tu família. Noeles Ram, felicidades Inés. Está belíssima tu bebita, muitas bendições a ter underscore 1702, divinos sus ojos como imaginava Eric Serra, oh que beleza de Nina Tienes, assim como todos tus ninos. Mil bendições a tu casa Y, a tu coração Mariquim, nasceu é o passado 18 de junho, isla sexta rija de la candactora, pues primeiro tuvo a su primogenita Inés, luego a sus trietes Diego, Javier Y, Bruno Y, depois ao pequeno Bosco. Sin embargo, sua família se compõe de siete ninos, porque também vi como sua amaito que é exirro de seu marido, Victor Álvares Puga. Juntos han logrado formar uma de las famílias mais hermosas del meio del espectáculo. Y es que, entre outras coisas, Inés sempre está compartilhando em suas redes sociais os momentos mais lindos que passa junto a sua família, lo que la hace ser muito cercana a seus seguidores, fotos, clases e Instagrams NOTICISNMSN traicionar a TV Azteca, Romeu Pacheco da esta notícia.